Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Bás traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. Cleninha Andrade, Centro de Beleza, Selagem, Botox, Matização, Hidratação, Cauterização, Luzes, Cortes, Pinturas e muito mais. Ligue e marque a sua hora, 99692-4262, Conjunto Padre Marivaldo, Rua C, número 68, em Porto da Folha. Não fique de... Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobilar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para a sua casa, quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobilar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone 99974-7910. Mobilar Móveis, transformando sonhos em realidade. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte, você também. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9854-8738. É meu dia, avisa ela, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa ela, pode falar. Programa Maicon Cavalho Show. Show. Atenção. É agora que o bicho vai pegar. So let your body rock. Dança, gatinho, dança. I know you feel it. 4, 3, 2, 1. Dança, gatinho, dança. É agora que o bicho vai pegar. Boa noite! Boa noite,
Começando a partir de agora o programa Maicon Carvalho Show aqui na TV AN, né? Retornando aí do carnaval, voltando aqui às segundas-feiras, o pessoal aqui já assistindo o nosso programa na TV AN, tá bom? Quero agradecer desde já a cada um de vocês já assistindo aí o programa. Agradecer aqui a nossa produção, direção fica por conta do Anselmo Souza, também a parte, né, técnica aqui, questão de vídeo, nosso amigo Cleinan, e claro, nosso sonoplasta é Vânio Mix. Cadê você, Vânio Mix? Antes você era o quê, Vânio Mix? Diz aí! Para tudo! O programa hoje é daquele jeito, tá bom? Quero mandar um abraço para o Ícaro Santana, também para o Igor Contabilidade, a Janete Cleninha Andrade. Um abraço para vocês. A partir de agora, tá no ar o programa Maicon Carvalho Show, no oferecimento do Açaí Mais, Ótica Bela, loja Ser Chique, também Farmácia Nossa Farma, Cleninha, Salão de Beleza, Mobilar Móveis, também Pitu, Mania de Brasileiro, Nidinha, né, aluguéis de roupas, estou vestindo hoje, loja Ser Chique e Nidinha, aluguéis de roupas, chamei para casamento, aniversário, né, para vocês aí, vai lá e Nidinha, aluguéis de roupas, e Pizzaria Megs, um abraço aí para Zezinho, toda a galera massa, a melhor pizzaria da cidade é a Pizzaria Megs, e preste atenção que eu vou falar, viu, esse tem muito tempo no mercado. Esse tem muito tempo e essa você pode confiar que é a melhor pizza de Porto da Folha. É a Pizzaria Megs, nosso amigo Zezinho e o parceiro. Um abraço para vocês. Está no ar, a partir de agora, o programa Maicon Carvalho Show. Quero convidar hoje, estreando quadro novo aqui no nosso programa, Bônus Libélula. Né? Daqui a pouquinho tem Chama na Polêmica, viu? A galera já tá aqui. Chama na Polêmica. Daqui a pouquinho tem quadro novo com Bônus Libélula. Eu quero convidar Bônus aqui, Bônus Libélula, com quadro Nos Bastidores. Atenção, vocês que gostam de curtir festa, vocês que gostam, né? Estou aqui com Bônus Libélula. Bônus, boa noite. Boa noite. Boa noite, quadro novo vindo aí. Vai comentar algumas, né? Fala aí pro pessoal. Algumas polêmicas que aconteceram no carnaval, né? 2019. Certo, e o que mais? Diz aí, Bônus. Tem muita novidade. A partir de então, hoje... Então, vou deixar o povo curioso, né? Pra saber. Então, tá certo. Ele agora é o novo repórter aqui. Seja bem-vindo do nosso programa Maicon Carvalho Show. Bônus, é ele ou é ela? Como é o negócio? Tanto faz. Importante é ser feliz. Aê! Tá certo. Daqui a pouquinho você retorna com o quadro. Atenção! Diz que tem um quadro aí, Abaixa que é Tiro, né? Agora, Abaixa que é Tiro. Como é? E aí, produção? Esse é o principal motivo de estar hoje aqui, né? Sobre, né, o meme que rolou em Porto da Folha, que fez o maior sucesso. Abaixa que é tiro. Então daqui a pouquinho você retorna, porque agora eu vou chamar ele, né? O Erinaldo Muquibel é o artista da noite. Daqui a pouquinho entrevista com Guidon Santos, técnico de futebol Guidon Santos. Estou aqui com o nosso amigo Erinaldo Muquibel. Boa noite, Erinaldo. Boa noite, Michael. Boa noite a todos internautas da TV AN. Estão todos de parabéns. Desde já quero agradecer a você ter aceito o convite, né? Alô, Felipe Ezequiel, um abraço para você ter aceito o convite aqui do nosso programa, né? Para participar do programa Maicon Carvalho Show. Sem muito papo e muita música, a partir de agora, Erinaldo Muquibel ao vivo no programa Maicon Carvalho Show. É com você, Erinaldo. Chama da manhã. 079-9964-64147. Erinaldo Muquibel, um show de ritmos. Vem cantar comigo assim, ó. Quem é o cantor? Quando faz amor, se olha no espelho, será que você gosta mesmo de mim? Vai me dizer que era pra sempre. Isso é amor ou uma doce mentira? Baby, mas quando está só, se morde de amor, rolando na cama e chama o meu nome. TV AN comigo assim, ó. Eu não quero tocar em você, ó, baby, e
fazer seu jogo, vai me deixar louco. Sei que você pensa, amor, é do seu jeito. Coração quebrado e orgulho inteiro. Amar assim, jamais dizer adeus, já não é mais a grande surpresa pra viver, pra se morder de amor. TVAN, um abraço, Maicon Carvalho Show, bom demais, um abraço a todos. Erinaldo Mucbel, um show de ritmos. 079-9964-6147, o telefone do sucesso. Eu não quero tocar em você, oh baby, e fazer seu jogo vai me deixar louco. Sei que você pensa, amor, é do seu jeito. Coração quebrado e orgulho inteiro. Amar assim, jamais dizer adeus, já não é mais a grande surpresa pra viver, pra se morder de amor. Show, Erinaldo Mucbel, aqui no programa Maicon Carvalho Show. Né, Erinaldo, parabéns aí, belíssimo trabalho. Obrigado. Quero mandar um abraço aqui para o Julinho da Netfolha. A Netfolha também patrocinador oficial do nosso programa. Um abraço para você, Julinho, tá assistindo. Também aqui o Fábio, né, o Valdisson, também o Arualdo Santana. Tá aqui o Ajussara, Elielson, né, tá aqui assistindo também, Luiz Carlos, a galera boa assistindo aí o nosso programa. Tem mais música aí, Erinaldo, pra gente? Tem sim, Maicon. Vamos lá, juntos. Ao vivo no programa Maicon Carvalho Show, Erinaldo Mucbel. É com você, Erinaldo. Um abraço a todos aí na live do Erinaldo Mucbel, toda a turma curtindo o nosso programa Maicon Carvalho Show. Chama mais uma, Adel. Essa é sucesso do nosso novo CD. Chama com o Erinaldo Mucbel, um show de ritmos. 079-9964-6447. Diz pra eu ficar mudo, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero você sério. Tramas no sucesso, mundo particular. Solos de guitarras não vão me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. O que você precisa é de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero, eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe, bem longe, longe do meu domínio. Cê vai de mal a pior. Bem que eu te ensino como ser bem melhor. Longe do meu domínio, cê faz de mal a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. Chama, Del. Um show de ritmos, Erinaldo Mucbel, tocando tudo ao vivo, TVAN, Maicon Carvalho Show. Você precisa de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. É cada um por si, você por mim, mais nada.
Eu quero você como eu quero. Eu quero, eu quero. Eu quero você como eu quero. Longe, bem longe, pra ficar bonita assim ao vivo, ó. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. Longe do meu domínio, cê vai de mal a pior. Vem que eu te ensino como ser bem melhor. Chama, Adel. Ao vivo é bom demais, TVAN, sucesso total. Aquele abraço a todos nos seguindo, abração. Erinaldo Muquibel ao vivo aqui na TVAN, né? Pra cá. TVAN, o programa Maicon Carvalho Show, tá bom? Se você quer ser patrocinador do programa Maicon Carvalho Show, só é você ligar ou mandar um zap para o telefone 079-99929-2489, tá certo? Erinaldo Muquibel, telefone para contato 079-99646-4147. Agenda, já tem alguns shows aí marcados. Bom demais. Pra... Dia 23 de março, Espaço Mixon com nosso amigo Eduardo e Paulo Moreno. Ok, Erinaldo, sua rede social, para quem quiser seguir o Erinaldo Muquibel, saber da agenda, dos contatos, fique à vontade para divulgar. Instagram, Facebook, Erinaldo Muquibel. É só entrar que a gente bate um papo lá e contrata um show de ritmo, leva para sua cidade, para qualquer lugar. Ok, daqui a pouquinho, entrevista. Daqui a pouquinho, entrevista, né, com Guidon Santos, e vem coisa polêmica por aí, viu? Vem coisa polêmica, Guidon Santos vai estar aqui, ele que é técnico de futebol, treinou o Guarani, saiu, voltou para... A gente vai saber como foi esse vai e volta, vem e vai, porque aqui a gente esclarece tudo, viu? Aqui não tem esse negócio não, quer fugir da polêmica, é chama na polêmica aqui. Erinaldo, vamos tocar mais uma? Mais uma. Erinaldo Muquibel, ao vivo no programa Maicon Carvalho Show, é aqui. Chama com força, Del, mais um do nosso novo CD. Essa é pra tocar no fundo do coração, TVAN, Maicon Carvalho Show. Chama com o Erinaldo Muquibel. A gente já não fala mais de amor. A gente já não liga mais pra nada. Você não sabe mais das minhas noites, se chego cedo ou de madrugada. Você já não é mais como era antes. Meu corpo já não quer saber do seu. Você não sabe mais dos meus problemas e não me deixa resolver os seus. Canta comigo, TVAN, assim, ó. Não deixe tudo se acabar assim. Eu sei que ainda existe amor. Não vale a pena tente entender. TVAN, a vida não tem graça sem você. Bom demais ao vivo, um show de ritmos, Erinaldo Muquibel. Lembra quando nós nos conhecemos? Havia mais desejo em seu olhar. Aquele nosso beijo apaixonado e uma vontade louca de se amar. Hoje tudo isso está morrendo. O que era lindo já se acabou. Você começa a sua indiferença
está matando aos poucos nosso amor. TVAN comigo assim, simbora. Não deixe tudo se acabar assim. Eu sei que ainda existe amor. Não vale a pena tente entender. Sabe por quê? A vida não tem graça sem você. Não, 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 não. A vida não tem graça sem você. Não, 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 não. A vida não tem graça sem você. Erinaldo Muquibel ao vivo aqui na TV AN, no programa Maicon Carvalho Show. Erinaldo, você retorna daqui a pouquinho para tocar mais músicas. Daqui a pouquinho tem a Mesa da Sofrência. Quero mandar um abraço aqui para o Instagram Porto da Folha PDF, que divulga aí o nosso programa. Um abraço para todos do Porto da Folha PDF, esse Instagram maravilhoso. E agora, né, vamos convidar aqui ele, o Guidon Santos, né, o Guidon Santos, que vai para a entrevista aqui, uma pequena entrevista. Vão tirar algumas dúvidas da população e já quero informar. Você que quer fazer pergunta para o Guidon Santos, tá bom? Já está liberado aí, pode fazer perguntas para o Guidon aqui no nosso, na nossa live, tá certo? Um abraço aí para o Henrique Drinks, também para todos aí assistindo o nosso programa. Guidon, pode chegar para cá, né, aqui, tá bom? Vamos lá. Atenção. Ao vivo, né, o nosso quadro. Oi? O nome dele, que está na sonoplastia, é Vânio Mix. Ele que andava... Tava por onde, Ivan? Você tava por onde, Ivan? Rapaz! Quem gosta de viajar é ele, menino, viu? Quem gosta de viajar é ele. Mas estou aqui com o Guidon Santos. Tem aquele banquinho, produção, pra gente sentar? Vamos lá. Estamos aqui ao vivo. Rapaz, tô parecendo Como é um galã de novela aí? Aqui... Que reza, é? Mas aí, Guidon, boa noite, tá bom? Pra gente é uma satisfação enorme ter você aqui, esclarecer algumas dúvidas, algumas polêmicas com o nome do técnico, né, Guidon Santos, né, pra quem conhece. Deixa eu só pegar aqui um banco rapidão. Agora sim, menino, aqui é tudo ao vivo, né? Ao vivo é ao vivo, né? Fique muito coladinho não, viu? Olha, estamos aqui ao vivo com o Guidon Santos, né? E para falar algumas perguntas, quero mandar um abraço aqui para Claudinete, assistindo o nosso programa, a Nelma, lá em Aracaju. Né, Guidon, para começar, boa noite mais uma vez. Quem é Guidon Santos? Boa noite, Maico. Deixa eu só olhar aqui. Agora sim, vamos lá. Boa noite, Maico. Boa noite a todos que estão nos assistindo nesse momento. Satisfação é minha poder estar aqui conversando com você nesse maravilhoso programa. Parabéns pelo programa, né? Obrigado. Já sou fã, assisto todas as segunda-feiras e agora participando dele melhor ainda, né? O Vânio que tá aqui, nosso sonoplasta, Vânio Mix, o Anselmo, um grande diretor. Isso. Aqui tá perfeito, né? Tá perfeito. Daqui a pouco tem a mesa da sofrência, atendimento, né? VIP aqui, viu? O Cleinan, nosso Cleinan, cabeção, né, Cleinan? Somos, né? Pois é, Maico, todos conhecem como Guidon Santos, né? Seu mas... nome mesmo, isso. Original. O nome de batismo é o Gleidston dos Santos. Gleidston? Dos Santos. Ah, é melhor chamar Guidon Santos, que é mais simples, não complica ninguém, né? Então, vai aí. Nós nascemos aqui próximo, em Amparo de São Francisco. Saímos de Amparo para a capital aos 8 anos de idade, logo cedo. E aos 13 anos começou a nossa lida no futebol. Aos 13 anos a gente já... fazia parte do Clube Esportivo Sergipe nas categorias de base. Certo. E dentro desse meio tempo aí, aos 13 anos, teve um torneio de futebol no campo, no estádio João Hora de Oliveira. Aos 15 anos, aí nós já estávamos indo para o mundo, estávamos indo para o Atlético de Alagoinhas, aos 15 anos. Tivemos que retornar, já se aproximando dos 17 anos, por conta do falecimento do meu pai. Voltamos para a capital novamente. Aos 17 anos, e ingressamos na equipe rival, no Confiança, onde ficamos até os 21 anos de idade. Saímos de lá, começamos a rodar o interior de Sergipe, jogamos no... Isso tudo como atleta, né? Jogamos na equipe do antigo Carmópolis, jogamos na equipe do
Maruinense, jogamos na equipe do Propiá, né? E viemos parar aqui em Porto da Folha em 97, trazido pelo atual presidente da época, que era o Manuel de Augusto e o Carlos Son. E nós viemos para Porto da Folha e começamos a ingressar desde 97 aqui em Porto da Folha, já são 22 anos, né? De Porto da Folha, começamos a jogar no Guarani. Daí montamos nossa família aqui, hoje minha esposa Maria Claudice, né? Claudice, como vocês conhecem. Já temos dois filhos, né? Valvinho. Você sabe quem é, Nicinha? Já construímos uma família, dois filhos, o Alvinho e o Adrian, né? Que vocês sabem, vocês conhecem. Adrian é namorador, viu? Adrian é namorador. Alvinho é comprometido. Casou, vai casar. Casou, agora. Vai pronto, casar. É. Então, e aí firmamos nossa família aqui e estamos aqui há 22 anos. E de um tempo para cá, em 2006, né, começamos essa carreira de treinador de futebol, de técnico de futebol, aqui mesmo no Guarani, na equipe de juniores. Certo, né? Guidon. Então agradecemos, né, a... Se for para ele contar a história toda, a gente vira a noite e ele não termina. Porque quem tem história para contar é o Guidon Santos, né? Quero mandar um abraço para o Marcos André, também Liliane Gomes, o Neto, né? Tá mandando aqui, Guidon. Esse é moral. Guidon, você tá preparado para o quadro Eu Pergunto, Você Responde? Fique à vontade, mãe. Olha, gente, quero dizer que aqui não tem nada tramado, tá bom? As perguntas é a direção do programa, Selmo Souza, né, que faz as perguntas aqui pra gente perguntar para o Guidon Santos. E também vocês, internautas, já podem começar a perguntar. E minha primeira pergunta do quadro Eu Pergunto e Você Responde aqui no nosso programa é o seguinte... Já vamos começar para tirar logo a dúvida. Anselmo, devagar, viu, Anselmo? Guidon Santos, você pediu para sair do cargo de treinador, de técnico do Guarani no ano de 2019 ou foi demitido? Não, Maicon, a história é totalmente contrária a isso, né? Antes de assumir o cargo de treinador de futebol, nós já tínhamos já conversado com o André Vieira, né, que ele foi campeão da segunda divisão e deveria seguir como treinador na primeira divisão. Só que eu e o André, conversando comigo, queria fazer a despedida dele como jogador de futebol, atuando dentro dos gramados. E até então eu iria ser supervisor da equipe do Guarani, não iria ser treinador. E aí o André convenceu que eu fosse para o gramado, para o lado do gramado, e ele para dentro do campo. E aí fizemos. Só que com ressalva, no dia que ele quisesse retornar ao cargo, ele retornaria. Então foi ele que pediu para voltar. Sem problema. Após o jogo do Canidé, do Boca Júnior lá em Canidé, aí nós se reunimos na segunda-feira, né? E pode ficar à vontade. Nós se reunimos na segunda-feira e aí ele nos passou que não dava mais para ele jogar. Estava sentindo muitas dores nos pés, no pé, principalmente no pé que foi operado, e não daria mais para continuar jogando. Então nós fizemos o que deveria ser feito, qualquer outra pessoa fazer. Então você toma conta do seu cargo, que é de direito, que você, certo, quem subiu o Guarani, você deveria ser treinador. Então você fica como treinador e eu retorno à função que eu iria ser supervisor de futebol. Então foi isso que aconteceu, não teve demissão, não teve entrega de cargo, não. Devolvi o cargo de quem era direito. Ok, Guidon Santos, na sua opinião, por que o Guarani desceu para a segunda divisão? Vários fatores, Maicon. Fator principal é financeiro, né? Não temos uma condição financeira para trazer, contratar grandes jogadores para se juntar com os jogadores que estavam aqui. Nós temos uma boa base, mas temos um time, não temos um elenco. Então faltou essa parte financeira, né? Que para você poder buscar atleta que viesse ajudar os que já estariam aqui, e também essa questão de jogar fora do seu domínio. Tem muitos jogos que eu disse aos atletas. Aqui dentro do alçapãozinho do Caio Feitosa, nós não perderíamos jogo fácil como nós perdemos. Então, dois fatores principais: o financeiro e, obviamente, não poder jogar próximo ao nosso torcedor. Guidon, já que você entrou aí no assunto, questão de jogar fora, tá uma polêmica vendo o Caio Feitosa, não vendo o Caio Feitosa. Você, como torcedor, como... ex-treinador também do Guarani, você concorda com a venda do estádio Caio Feitosa? Eu não concordo. Assim, nós temos um campo já pronto, apenas precisando de alguma reforma. Nós temos um clube
que foi vendido para sanar as dívidas do clube, do Guarani. Foi sanado. O Guarani não deve a ninguém. Então temos mais uma parte a vender. E se você já tem um campo pronto, por que não vender o restante do clube para investir no campo aqui no Caio Feitosa? O Caio Feitosa tem várias opções para você poder fazer um planejamento. Ali você passa, levanta um arado naquele campo ali, passa um arado e planta a grama do riacho, porque aqui a grama do riacho aguenta, essas outras gramas não aguentam aqui, requer muita água. Nós temos os muros ali do campo que pode fazer de apoio, de patrocínio para poder manter o campo. Então há várias opções. Para que você vender uma coisa que é seu para construir outra? Então eu acho melhor vender o que já está lá, iniciou-se a vender, para poder reformar o campo do Caio Feitosa. Essa é a minha opinião. Quero mandar um abraço para o Luiz Fontenelle, cantor, compositor, né? Um abraço para você, Luiz Fontenelle. Breve eu quero você também aqui, tá certo? Nossa produção vai entrar em contato com você, Luiz Fontenelle. Que breve queremos você também aqui no programa Maicon Carvalho Show. Já que ainda está no assunto do campo, né? Você acha que deveria a direção, a gestão atual do Guarani contratar pessoas para tomar conta do Caio Feitosa durante anos, porque ao ver na cidade, perto de campeonato, é que começam a querer aguar campo, querer fazer milagre, a grama nascer em 2 dias. É aquela coisa que a gente fala, falta de planejamento, que a gente fala sempre. Você tem um clube que poucos têm um campo de futebol para dentro do seu próprio clube. Vem vivendo no campo dos outros. Nós temos um campo. Construir é fácil, o difícil é manter. Então, se vender o Caio Feitosa e construir outro campo, será que vão manter? Então, essa é a questão. Vai manter? Não. Então, por que não reformar o seu próprio, usar do muro, das placas do muro, para poder pagar 2 funcionários e deixá-lo lá dentro? Por que não voltar os sócios contribuintes, são essas pessoas abnegadas que gostam do Guarani, que doam 10, 15 reais ao Guarani? Por que não fazer um planejamento de mês e não ficar só esperando chegar dezembro para pedir o prefeito vem arcar aqui o Guarani por 3 meses e depois para 9? Então o planejamento ele tem que ser anual, de uma forma ou de outra. Com um pouquinho dali, um pouquinho daqui, um pouquinho de lá, juntando durante o mês, obviamente você vai ter como manter o estádio Caio Feitosa. A Liliane Gomes está perguntando, gostaria de saber se ele torce para algum time e qual time. É Vasco. O Guarani. Torce pro Guarani. E time, né? O Guarani. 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 E né? As camisas que os dois rapazes estão vestindo aqui. Não, então cancela. Não precisa nem falar o nome, viu, gente? Atenção, flamenguistas. É Flamengo, eu falo. Mas não ganhou do Vasco, viu? Pra sua tristeza. Tá certo? Vamos para mais uma pergunta. O que falta para Guidon Santos assumir o cargo de técnico em uma grande equipe de futebol? A gente sempre tem essa pretensão, né, Maicon? Eu tive uma oportunidade de sair até Alagoas e não deu certo. A gente se prepara para isso. É claro que eu dei um tempo ano passado, não quis treinar nenhuma equipe de futebol o ano passado. Esse ano, o André Vieira me fez retornar aos gramados. Eu disse a ele que eu estava com o quadro pendurado. Ele pendurou a chuteira, eu estava com o quadro pendurado. Mas a gente pensa em sim, mais na frente. O nosso pensamento agora é essa nova função de supervisor de futebol. Mas, como você falou, aparecendo uma grande equipe que tenha condição, que dê a condição da gente fazer uma montagem do elenco, com uma parte financeira boa, a gente pode pensar em retornar. Agora, for para questão de vem para cá para ajudar essas coisas, a gente não pretende de forma nenhuma. Ok, respondendo aí mais uma pergunta, vamos para mais uma pergunta aqui para o Guidon Santos. Guidon, você acha que o Guarani perdeu o jogo e perdeu a oportunidade de continuar na primeira divisão no pênalti que Eliomar perdeu na cidade de Cândido de São Francisco? Já foi desacreditado não. O Guarani para a cidade de Frei Paulo, né? Não. Perde pênalti quem está lá para bater, né? Pênalti é muita responsabilidade. Deveria o próprio presidente bater, não o jogador, né? Como se diz na gíria do pronto, rápido. Do futebol. Proceda a informação que Eliomar pegou a bola de GTA e foi bater o pênalti? Não, olha só. Todo uma semana de trabalho é visando um jogo. Certo. No futebol, cada um tem suas funções. É claro que tem um momento que muda-se uma função por
um atleta ou outro está mais confiante do que é, aquele que é direcionado a bater. Então, todo o trabalho é feito. Cada um sabe o que tem que fazer. É, nós estávamos na arquibancada, quando o GTA pegou o primeiro pênalti, o torcedor Guidon é doido, André é doido, André é doido, GTA, o GTA vai lá e faz. O GTA foi lá e fez. Depois, o segundo pênalti, aí pediram Eliomar. Só que Eliomar já tinha perdido um pênalti também, um jogo mas anterior. Mas é o batedor oficial. Então, nós não perdemos a chance de continuar na primeira divisão. Não foi na questão de pênalti. Teve outros lances do jogo errado também. Um gol que nós sofremos, o segundo gol, que foi uma falha individual, e aí ninguém vê. Então, nós não perdemos, não foi nesse jogo do Lagarto. Nós perdemos em vários jogos. O empate do Boca Júnior, a Aline Canidé, foi uma chance que nós deixamos de ter dentro de uma vitória dentro do jogo. Então, foi vários setores. O gol do Sergipe aos 49. Então, não vamos crucificar só o pênalti. Foi erro do coletivo, erro do grupo todo. Não foi o pênalti em si do Eliomar que deixou o Guarani de estar na primeira divisão. Então, foi erros coletivos, erros que teve dentro dos jogos, em alguns jogos. O próprio jogo lá de Frei Paulo também, né? Um lance bobo lá, nós tomamos o segundo gol. Então, são vários fatores que não deixaram em condição de disputar a primeira divisão no ano que vem. É, Guidon, Valdir Farias está perguntando. Pergunta para o Guidon a antecipação da candidatura a presidente, eu acho que é do Guarani, o que você acha, né? Do presidente, ou ele botou do a presidente, o que você acha, mais ou menos isso. A eleição está marcada agora para julho, não estou sabendo se vai se antecipar, ou ele está perguntando se é para antecipar. Isso, ele botou aqui, a pergunta... Tem tempo, já que o Guarani desceu, não tem problema ser em julho. Você tem julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro para poder montagem, para se preparar para o ano que vem. Então você tem que fazer um planejamento antes. O primeiro planejamento que tem que ser agora feito é ajeitar o gramado do Guarani, fazer parcerias com o comércio. Tem várias casas de material de construção aqui, e dar uma reforminha ali, dar uma reforminha aqui, outra lá, e aí vai. Tentar vender o clube seria o mais viável. Essa é uma opinião minha, não é? O presidente, ele quer juntar todos os conselheiros para vender o campo para fazer outro. É uma boa ideia também, mas eu não faria. Eu faria a reforma do Caio Feitosa, porque é muito bom para o nosso município, um campo daquele tamanho. Se você colocar um campo com 10 mil pessoas, você não vai caber, é um elefante branco. Então, tem que fazer daquilo alçapão, fazer daquele campo ali o nosso segundo jogador, o 12º jogador, como sempre foi. Não adianta querer fazer outra coisa se você tem o seu já próprio. Guidon tem quantos anos em Porto da Folha, Guidon? 22 anos já. Guidon, já recebeu o título de cidadão portofolhense? Não. Mas me sinto muito bem, tem muitos amigos aqui dentro, tem muitos inimigos também, isso aí faz parte da vida da gente, né? E a gente segue procurando sempre fazer o bem. É claro que erramos, não somos perfeitos, mas a gente procura errar menos e aprender mais com as pessoas. Isso é impressionante. Olha, tem uma pergunta aqui para o Guidon, né? Conversa vai, conversa vem, anda, vira para lá, mas perguntam. O que foi que aconteceu na festa que o Guidon Santos promoveu, que era para vir o Laírton, e Laírton não veio, o Guidon Santos perdeu a credibilidade? Eu quero que você explique realmente o que aconteceu. Se você nunca teve essa justificativa, não, hoje é o dia. Já teve, já foi explicado, não só o povo, como o Nihaido, através de tudo, já foi explicado. A gente promovia sempre eventos de serestas num restaurante que tínhamos. Que tínhamos em nosso, aqui em Porto da Folha. O próprio Laírton, ele mesmo falou na entrevista, ao vivo, na Gazeta, em outras pessoas também. Então, o que aconteceu foi o seguinte, como eu falei, a gente promovia as serestas aí para o povo, em Porto da Folha, toda quinzena a gente promovia. E aí nós passamos a tomar conta da ABB. E aí, todo dia tem um telefonema, só que eu não estava nesse telefonema. E certa vez eu consegui atender esse telefonema de um rapaz chamado Sandro Brasil, na época, se não me engano, Sandro Brasil. Esse rapaz me falou que tinha um show de Laírton para promover aqui em Porto da Folha. Bom, tem um show de Laírton, eu não tenho condições de bancar. Eles, não, você é 60-40. 60 para você, 40 para mim. 60 para você fazer divulgação, segurança, contratar não sei o quê, palco, som, isso, aquilo, outro. Exigências de um palco de 6 metros, não sei o quê, aquela coisa toda que tem. E...
nós aceitamos. Proposta boa, aceitamos. Colocamos o palco, deixamos tudo pronto. No dia, um primo de Laírto, que é empresário de Laírto, chegou aqui, se hospedou em Pedrão, lá na churrascaria de Pedrão. Viemos até a ABB. Ele exigiu uma bateria, que ele estava sem a bateria. Contratei a bateria do menino de Silcinho, ele está aí de prova para dizer. Né? Só relembrando essa coisa que já foi tudo explicado. Mas é bom a gente relembrar, porque tira as dúvidas de quem tem dúvida ainda. Né? Aí o que acontece? Fomos, o Sandro Brasil veio, ficou aqui também hospedado. Antigamente tinha uma churrascaria de Luiz Neguinho no comércio. Nós colocamos um stand lá de venda antecipada. Eu pedi a um taxista, que eu não lembro qual foi agora, 10 dúzias de rosa que o Laírto pediu. Tudo isso foi despesa, gerando despesa. E aí contratamos a banda do Almir para fazer a abertura e tudo isso. Tal. E aí os tempos, o tempo vai passando, e o Sandro Brasil comigo dentro da ABB o tempo todo. O tempo vai passando, nada de lá chegar, 1h, 2h. Quando deu 2h30, eu já estava sem paciência, fui atrás do rapaz. O rapaz tinha passado de bilheteria a bilheteria, recolhido o dinheiro e... Vazou. Pegou um táxi e mandou. E aí eu fiquei no prejuízo, que Laírto não veio. O povo, com razão, foi cobrar, né, porque pagaram. E eu não tinha mais o que explicar. Eu sei que eu fiquei num prejuízo de mais de R$2.000. Mas consegui, depois de um bom tempo, pagar as pessoas que eu fiquei devendo. Né? E aí eu tive que fazer alguma coisa, alguma alternativa. E trouxe uma banda Placa Luminosa para poder... acalmar mais o pessoal, porque também o Laírto já tinha dado entrevista, já tinha mais acalmado, mas eu, minha obrigação de fazer alguma coisa diferente para que pudesse, né, pelo menos amenizar a frustração que o público foi até a ABB para assistir. Certo, aí está o Guidon, estamos aqui trabalhando no oferecimento da Netfolha, né? Sua internet segura e confiável aqui em Porto da Folha, a melhor internet é a Netfolha também, no oferecimento do Açaí Mais, Ótica Bela, Loja Cxique, também Nossa Farma, Mobila Móveis, Cleninha Andrade, Salão de Beleza, Pitu, Mania de Brasileiro, também Nidinha, aluguéis de roupas para casamento, aniversário de 15 anos, né? E muito mais. Também Pizzaria Max, a melhor pizzaria da cidade é a Pizzaria Max, fica localizada aqui próximo, né, ao posto ali. Vou fazer até um jabá de Zé Garrincha, né? Zé Garrincha ali. Isso, é próximo ao posto aqui nas Sete Casas, tá bom? Quero mandar um abraço aqui para o Valdir, o Magno Valença, sou Iane Góes, né? E Guidon Santos, mais uma pergunta para você. O Valdir pergunta aqui, o Cari antecipou a candidatura dele, a presidente, né, do Clube Guarani. Você, o que acha com essa antecipação da candidatura do Cari? Pelo que eu sei, vai ter muitos candidatos a presidente. Você, né? Vai? Não, eu não posso. Pode, se não. Eu pudesse, eu iria também. Também. Cada um tem sua opção de querer ir, basta os conselheiros, os sócios proprietários votar, né? Aquele que tiver boa intenção, aquele que convencer os conselheiros, os sócios proprietários, é que vai ganhar. Então, cada um tem o seu direito de exercer o que quer. Eu tenho a minha opinião, né? Eu tenho a minha opinião própria. Em quem posso votar, em quem preferência para ser candidato, eu tenho. Agora, cada um tem o direito de fazer o que quer, de ir e vir. O direito é de ir e vir mesmo. Né? Isso. Ele tem o direito de ser candidato a presidente, então tá fazendo. Boa sorte para ele, né? E a gente espera que venham para ajudar o Guarani, não venham para atrapalhar. Ok, Guidon, desde já agradecer mais uma vez aqui a sua participação. Daqui a pouquinho tem o quadro Admiração ou Beliscão. Vamos para a nossa última pergunta, né, aqui do quadro Eu Pergunto, Você Responde. Guidon Santos aqui esclarecendo algumas dúvidas para os internautas, para os torcedores do Guarani. Guidon Santos, a última pergunta. Qual a nota você daria para o presidente atual do Clube Guarani e da comissão que acompanhou o Guarani no ano de 2019? Então, cada um tem sua parcela de contribuição, cada um deu sua parcela de contribuição procurando fazer o melhor. A comissão, todos da comissão, foram abnegados em trabalhar. A parte financeira foi a mínima que foi ajudada, né? Mas está de parabéns. Essa comissão ela merece a maior nota possível, porque se dedicaram ao Guarani.
né? É claro, o presidente teve alguns erros também, como nós também tivemos. Eu acho que é assim, a gente não podemos de um todo achar um culpado. O culpado foram todos. Então a gente, o presidente também fez o esforço dele em Aracaju. Aqui tem uma comissão que era eu, o Pedrão e o André, que fazia essa, que estamos fazendo, né, todo esse amparato. E o presidente corria lá em Aracaju também da forma dele. É claro que, como eu falei, não temos agora que colocar a culpa em A, B ou C. Nós erramos todos e acertamos todos. Então, a comissão está de parabéns, o presidente também está de parabéns pelo aquilo que fez. Não posso dar um 10, porque teve alguns erros, mas a gente pode dar um 6 ou 7 ao presidente, porque também a gente sabe que é um abnegado que gosta também da equipe do Guarani. Ok, estamos conversando com o Guidon Santos. Vou para o comercial, retorno daqui a pouquinho com o quadro Admiração ou Beliscão aqui no programa Maicon Carvalho Show. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próxima à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9854-8738. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte, você também. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobilar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa: quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobilar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone 99974-7910. Mobilar Móveis, transformando sonhos em realidade. Clininha Andrade, Centro de Beleza, Selagem, Botox, Matização, Hidratação, Cauterização, Luzes, Cortes, Pinturas e muito mais. Ligue e marque a sua hora, 99692-4262, Conjunto Padre Marivaldo, Rua C, número 68, em Porto da Folha. Não fique de fora, marque já a sua hora. Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Bás traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais.
programa Maicon Cavalho Show. Cavalho Show. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar. Programa Maicon Cavalho Show, quero agradecer aqui ao Fábio Olicar, né? Quero aí, tá certo, pedir desculpa a vocês, muitas mensagens, perguntas chegando, não dá tempo atender todo mundo, né? Mas quero agradecer de coração a audiência de vocês. Também aqui o Marcelo, né? Um alô Marcelo, um abraço para você, aí também acompanhando a nossa transmissão também, o Ítalo mandando um alô aí, tá certo, Ítalo? Um abraço pra você. Olha, vou chamar aqui o nosso amigo Eduardo, né? O Eduardo que vai fazer um convite aqui pra vocês. Eduardo. Meu querido, tudo bem? Tudo bem? Satisfação, né? Estamos ao vivo. Aqui você tem um convite aqui para os internautas, né, que estão assistindo o nosso programa. Vai ter uma festa, você tá organizando, fique à vontade aí. Queria aproveitar aqui, né, a TVN, a audiência de vocês, pra divulgar a nossa festa que vamos fazer aí no dia 23 desse mês, agora lá na Boate Mixon, e onde meu querido amigo Erinaldo vai estar presente também, Paulo Moreno, Gordinho Estourado, e eu vou estar fazendo um som lá também, e aproveitando aqui a audiência de vocês para divulgar, quem quiser comprar mesa é só me procurar, custa apenas R$20 e vai ser no dia 23 desse mês. 23 no Mixon? Boate Mixon, isso aí. Ok, então tá feito aí, né, o convite. Eu quero agradecer mais uma vez a sonoplastia aqui do nosso amigo Vânio Mix. Eu estou entrando aqui no clima, né, Zentinha? Mas vamos lá. Então, Eduardo, quero lhe parabenizar e fazer esse convite. Quem não comprou a mesa, compre agora mesmo. Vai procurar o Eduardo aqui no valor de... R$20. Então, mais uma vez, dá um recado aí para a galera. Agradecer e parabenizar vocês aí da TVN pelo trabalho. Parabéns. Obrigado mesmo. Valeu. Conversamos aqui com o Eduardo no dia 23 desse mês, não é isso? Tem... Fecha ali, né? Um abraço aí para o Eduardo. Trabalhamos aqui também no oferecimento da Pizzaria Megs. A melhor pizza de Porto da Folha é a Pizzaria Megs, tá bom? Quero convidar aqui o Guidon Santos novamente. Guidon, vem para cá, porque agora tem aquele quadro. Admiração ou beliscão, né? Admiração ou beliscão. Vambora. Vamos lá? Você que manda. Deixa eu só colocar aqui, né? Isso. Vamos aqui, o primeiro envelope do Admiração ou Beliscão. Vamos ver se Guidon tem... Você quer ver, Guidon? Me ajuda. Você tá doidinho pra ver? Olha, o Admiração ou Beliscão é aquele negócio, né? Você tira o chapéu ou você não tira o chapéu. Lá vem ou você bronca. Gosta ou você não gosta e você vai me dizer o porquê. Lembrando, estamos aqui, não queremos denegrir a imagem de ninguém. Essa parte eu não sabia, não. Sabia não? Sabia não do programa dessa parte? Essa não. Vamos lá. Esse Anselmo. E assim, não pode ficar no meio a meio, não. Viu? Não tem esse negócio. Eu tirei a bola lá de estourar, que o povo queria... Pode estourar metade da bola e a outra não? Aí não pode, rapaz. Não pode. É que nem... Não pode. Me ajuda. São quantos? Mãe? 5. Vamos lá. Vamos lá. A primeira pergunta. Você tem admiração ou beliscão pela atual gestão do clube Guarani, o Galo eita do Sertão? Misericórdia. Já vem você com bomba. Admiração ou beliscão? É igual aquela música. Se gente, você não for, só você não vai. A gente admira o presidente porque a gente sabe a dificuldade que o futebol requer, né? E você pegar um clube financeiramente defasado é complicado. Se você não tiver jogo de cintura para mover toda uma situação, você fica pelo meio do caminho. Então a gente admira a vontade, a disposição que tem de nos ajudar. É claro, como eu falei, teve alguns erros, mas são erros corrigíveis. Até mesmo porque, por se tratar de estar só, né? Na presidência, estar só, sem pessoas que dê suporte a ele. O suporte que foi dado ao presidente do Guarani foi o suporte
de Pedro Ferreira, de André Vieira e de Guidon. Então, a gente admira porque ele abriu as portas para a gente e deixou a gente tomar conta dessa parte do futebol. Ok, então você tem admiração. Admiração. Admiração, aí, rapaz. Vamos para a segunda pergunta. Quero mandar um abraço para a Creunice, também aqui para a Cleomácia, para o Ítalo e para todos assistindo aí o nosso programa. Vamos na lá. Manteiga. Segunda pergunta. Vamos nessa. Você tem admiração ou beliscão por Messinho? Beliscão. Por quê? Você fala se quiser, se não quiser também. Não tem nada a esconder. Nós nunca, assim, nos demos em questões de pensamento diferente. Ele pensa de uma forma, eu penso do outro. Messinho foi presidente do Guarani e o que mais o povo gosta é o futebol. E infelizmente o Messinho, quando presidente, não colocou a equipe do Guarani para jogar. A coisa que eu digo, o Robertinho colocou o Guarani, foi buscar ajuda conosco e nem ajuda o Messinho foi buscar. Então, lembrando que o Messinho, se estiver assistindo, tá bom? O programa está aberto para você também. Disse, Michael, eu quero ser entrevistado, vamos agendar para você também ser entrevistado, já que o seu nome foi citado aqui. O nome de qualquer pessoa que foi citado aqui no programa, tá certo? Por um entrevistado, vocês têm direito de resposta, tá bom? Então vamos lá, terceira pergunta, né, de admiração ou beliscão. Guido Santos, você tem admiração ou beliscão pela Federação Sergipana de Futebol? Beliscão. Por quê? Porque é uma federação que não ajuda o Guarani, não ajuda os clubes pequenos. Ela diz que ajuda de uma forma, quando chega aqui não é a mesma forma que eles dizem. Inclusive eu no último jogo lá em Frei Paulo, eu peguei o presidente e lavei a alma com ele. Disse o que eu sentia, disse o que a gente estava sentindo aqui, o que nós estávamos passando, o que ele fez conosco, aquela história de chegar aqui e dizer que o Guarani não joga aqui dentro sem primeiro vir fazer vistoria, que não me entrou até hoje. Não sei se culpa da federação ou do próprio presidente também, mas eu creio que foi mais da federação, porque eu conversei com ele e ele disse que não, eu não determino que jogue ou que não jogue. Eu digo que o campo não tem condições, mas se você não vem para cá exigir o seu direito, não adianta. Então, Eu acho que ela, da federação, ela deveria ajudar mais, principalmente aos clubes pequenos, porque sem os clubes pequenos não existe campeonato sergipano. Ok, quero mandar um abraço para o Alex da Pegação, também a Vanusa assistindo, a Cleninha. É isso aí, Guidon, mostre quem você é, essa pessoa maravilhosa, incrível, né, que não denigre a imagem de ninguém. Você não, jamais. Tá certo? Vamos aqui. Ele é o quê, produção? Ele é o quê? Na manteiga. Aê! Quarta pergunta do admiração ou beliscão. Quero mandar um abraço para o nosso diretor, pronto, Anselmo, né, Anselmo? Um abraço. Anselmo, quero fazer uma ressalva, Maicon, com você. E bato palmas agora para o Messinho numa questão que teve agora em ele assinar os cheques para poder fazer o pagamento dos jogadores do Guarani, porque ele ainda era o atual tesoureiro e não fez objeção nenhuma, assinou. O beliscão para o Messinho, porque no passado nós tivemos pensamento diferente, ideias diferentes. Então. Ok, então aí está respondido, vamos para mais uma admiração, o beliscão, né? Cadê aqui, rapaz? Na manteiga. Quarto, você tem admiração ou beliscão por Cari? Hoje beliscão. Por quê? Beliscão porque você não pode jamais criticar ou falar algo que você não esteja por dentro da coisa. E houve muita conversa do Cari, muitos áudios aí, né, que ele colocou em redes sociais, que denigrindo a imagem das pessoas, falando mal das pessoas. É só o recado que eu dou para ele. Cada diretor, cada presidente tem sua comissão favorável, tem sua comissão, bota quem quer e quem não quer. E a gente, se o Anselmo chegou aqui, contratou o Mike e me deixou de fora, eu tenho que aguardar a minha vez. Amanhã chegar o diretor, me contrata e deixar o Mike de fora. Então isso é corriqueiro, o futebol, o mundo gira. Então jamais eu irei falar de alguém porque não me colocou no Guarani. O ano passado eu não estive no Guarani na segunda divisão. No entanto, não cheguei a falar mal de ninguém, denegri imagem de ninguém, dei apoio.
E o futebol é dessa forma. O futebol não é para fazer inimigos, é para fazer amigos. Então, ele foi muito infeliz, né? Em alguns áudios que ele soltou aí nas redes sociais, certo? E aí a gente tem que optar por um lado. E esse lado é o do Beliscão pro Cari hoje. Ok. Aí a quarta pergunta para o Cari. Vamos para mais uma. Admiração ou Beliscão? Colegas de profissão, técnicos de futebol e radialistas. Você tem admiração ou Beliscão? Eita porra, eita porra. Muitos treinadores a gente tem Beliscão, como tem muita admiração por muitos também. Hoje a gente tem assim, Beliscão por muitas pessoas que querem furar os olhos dos outros. E no futebol de hoje tem, principalmente no futebol sergipano. Muitas pessoas que você me contrata, ele chega pro X, ele chega por trás, eu vou pro Y, mais barato. E existe isso no futebol sergipano. Como também na imprensa existe, de um tá ligando para um diretor, tira esse locutor porque eu sou melhor, eu vou mais barato para você, eu faço tudo. E existe isso tudo. Então, para essas pessoas que não tem caráter, que não tem personalidade, que vive de fazer o mal para querer se usufruir das coisas, isso aí a gente dá abrição direto. Tem muitos aqui. Aqui no Porto da Folha tem muitos, como no estado tem muitos. Então, tanto na parte do futebol como na parte da imprensa também tem essas pessoas que merecem beliscão, também tem muitos que merecem, né? Admiração. Ok, estamos aqui no quadro, né? Admiração, beliscão. Valdir Farias, tira o chapéu aí para o Guidon. Estão perguntando aqui, eu vou fazer essa pergunta, rapaz, né? Gerou aqui uns comentários. Guidon, você é a favor de Carlos Son assumir a presidência do Guarani? Perguntou aqui o Elielson Silva. Carlos Son é um baluarte. Carlos Son deveria estar dentro. Hoje não como presidente, né? Porque o futebol ele moderniza a cada dia que passa. Mas ele deveria estar dentro, ou tomando conta do estádio Caio Feitosa, ou fazendo parte de alguma outra coisa. Mas deveria estar dentro do Guarani, por ele ser apaixonado, né? Pela equipe, ele dá o sangue pela equipe. Ele praticamente foi um dos fundadores também da equipe. Então, deixaram de fora uma pessoa que gosta e que ama mesmo a equipe do Guarani. E para encerrar, né, nosso admiração Beliscão, times amadores do município de Porto da Folha, você tem admiração ou Beliscão? Admiração por alguns, Beliscão por outros. Existe dentro do futebol amador um grupinho que às vezes atrapalha o futebol amador. Pô, o futebol amador ele precisa de tanta ajuda e deveria todo mundo se ajudar, mas não. Entre eles mesmo existe um bloquinho que não quer o bem do futebol amador. Isso, essas pessoas sabem o que eu estou falando, porque eu estive presidente de uma liga e eles sabem o que eu estou falando, essas pessoas que procuraram pela frente ajudar e por trás querer atrapalhar as coisas. Então, a gente fica impressionado com essas coisinhas poucas que o futebol, principalmente o amador, não requer. Ok, Guidon, mais uma vez quero agradecer a sua participação aqui. Não vai embora não, viu? Fica aqui porque daqui a pouco tem um quadro, A Mesa da Sofrência. Daqui a pouquinho tem Bônus Libélula. Quando eu retornar do comercial aqui, tem Bônus Libélula, tá bom? Que vai falar o que aconteceu no carnaval. Teve vídeo gente caindo aí, que tiro foi esse. Teve muita resenha, né, durante esse carnaval, tá bom, Guidon? Parabéns. Vou para o comercial, volto daqui a pouquinho com vocês aqui no Maicon Carvalho Show, tá bom? Alô, galera de Porto da Folha e região! O Açaí Bás traz para você o melhor e mais cremoso açaí. Para atender com exclusividade, adoçamos seu açaí com ingredientes selecionados e trazemos mais de 20 sabores. Faça-nos uma visita. Nossa loja fica localizada na Praça do Comércio e o nosso trailer fica localizado na Praça dos Bois. Ou, se preferir, levamos até você através do nosso disque 799-9899-2824. Vem para o melhor. Vem para o Açaí Mais. Clean.
Peninha Andrade Centro de Beleza. Selagem, Botox, Matização, Hidratação, Cauterização, Luzes, Cortes, Pinturas e muito mais. Ligue e marque a sua hora. 99692-4262. Conjunto Padre Marivaldo, Rua C, número 68, em Porto da Folha. Não fique de fora. Marque já a sua hora. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobilar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa. Quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobilar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone. 99974-7910. Mobilar Móveis, transformando sonhos em realidade. Com a Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo. Descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma, a mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações, 079-9-9854-8738. Programa Maicon Cavalho Show. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar meu dia. Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando a zorra toda. E que se dane, eu quero mais é que se exploda. Porque ninguém vai estragar. Programa Maicon Cavalho Show. Cavalho Show. Opa, voltamos aqui com
o nosso programa. Estou aqui, vai estar impaciente para falar aqui o quadro. Boa noite mais uma vez, né? Bônus Libélula. Estamos aqui ao vivo e a partir de hoje entra aqui, você está acompanhando, né? Nos bastidores com Bônus Libélula. Bônus, carnaval em Porto da Folha, você acompanhou a maioria dos blocos aí. Na verdade, você foi para todas as festas, né? Quero que você fale um pouco o que você achou do carnaval, o que foi que você viu, que você não viu, se houve aquilo, se não houve aquilo, né? Se teve gente aí levando tapefe, se não teve, se teve gente dando uns beijinhos aí irregular, né? Eu quero que você dê a sua opinião e daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho tem um vídeo, um meme, na verdade, que virou febre, né? Tá ligado aqui? Agora sim, cadê? Vai, fala aí. Virou febre, vem pra virou Botafogo. Virou febre, foi? Que tiro foi esse? Não, lembrando, gente, que não foi o meu vídeo, viu? Não? Não, não é vídeo sobre mim, é então, vídeo de uma pessoa é com você. Virou meme pra Botafogo. Eu vou ficar só olhando pra você falar do povo, vai, a rocha. Então, gente, o Carnaval 2019 em Porto da Folha foi top, viu? Começando primeiro com o meme mais estourado. Não, deixa o meme por último. Deixa o meme por último, que ela não quis ir não, mas eu ainda não vou desistir. Eu sou brasileiro e não desisto nunca, eu quero a pessoa aqui no programa. Então, a primeira polêmica que aconteceu é se Bônus Libélula será a nova rainha do carnaval. Vote. Tava comentando na rua, né? Como é, rapaz? Repita. Se Bônus Libélula será a nova rainha do carnaval aqui de Porto da Folha. E por quê? Porque uma pessoa se autoglorifica a rainha, né? De Porto da Folha. E aí, quem? Como todos sabem... Oi, oi, tá rolando. Chama na polêmica. Tem, como é? Repita. Então, uma pessoa se autodiz ser a rainha do carnaval de Porto da Folha. Certo. E aí, esse ano, essa pessoa recebeu, ia receber um convite, eu recebi, não sei... Pra participar do trio do Sapequinhas Rolling. Só que aí de última hora me chamaram. Eita! Dá pra puxar vai, o vai, trio. Chama a música! Chama, mãe. Papai! Resumindo, né? Então você deu um. Que tiro foi esse, pá? Não, resumindo, vou deixar bem claro aqui, gente, que eu não quero ser a rainha do Carnaval do Porto da Folha. Até porque. Se você até porque não, é meu foco, entendeu? Só você não vai. Até porque não é meu foco, mas... Certo. Eu quero também deixar a pessoa tranquila, que tá bem preocupado, se eu sou a nova rainha. Eu quero deixar ele bem tranquilo, que eu não quero ser a rainha do carnaval, epa, não. É ele ou é ela? É ele ou é ela? É ela ou ele? Maicon, hoje não. O programa dos bastidores não chama na polêmica. Mas assim, nos bastidores não chama na polêmica. Porque você falou, tem uma pessoa... Ela e depois ele. Aí eu quero saber se é meio termo, se é ele, se é ela. E aí me conta. Fala aí, ninguém vai ouvir, não. Ninguém vai. Vai. Não, é melhor deixar pra lá, porque então daqui a tá pouco certo. Vão dizer que eu tô com implicância. Então. Então vamos lá. Fala lá, né? Deixa para lá. Como é? Quem é o cantor? Quem é o cantor? Vai lá. Rogério Rinaldo. Tá certo, vamos lá. Então, a polêmica também que eu próprio vi é a questão de traição. Como ela é? No carnaval, viu? Rolou traição? Três de madrugada, na Praça do Boi. Homem, pelo amor de Deus. Foi meio... E rolou tapa, rolou pessoal, tapa. Pessoal, eu quero dizer que não deu pra passar esse ano, tava passando o carnaval com a minha família, mas o Bônus Libélula... Atenção, atenção, se você vai pra festa e avança um pouquinho, né? Cuidado, Bônus Libélula... Passou o sinal, a mulher meteu foi a tapa. Foi mesmo? Teve agressão? Teve. Ah, ela viu na hora. Valei-me, meu Deus do céu. Foi 3 horas da manhã, se eu não me engano. Valei-me, Jesus. Olha, foi tapa. Foi mesmo. Inclusive, eu ajudei também. Valei-me, minha nossa. Você participou, foi? Valei-me, Jesus. Eu não apoio a traição, então ajudei. Você não apoia a traição? Não. Eita, tem uma música de traição aí, produção? Tem uma música de traição? Daqui a pouco, então, vamos de traição. Então você participou do momento, fecha. Participei. Rapaz. Fui assistente dela. Aí teve o... Teve tapa na cara, esculhambação, fuleiro e tudo. Valei-me, minha Nossa Senhora. Pô, da Folha parou, viu? A próxima vez tava lotado, o bicho passou vergonha até hoje. Tem mais, novidade. Você viu alguém que exagerou no neon, né? A moda era o neon, né? Como é? Neon. Falar em neon, xenon, eu me lembro de uma pessoa. Que o Anselmo tá com saudade. Né? Como é? Teve... É a moda agora no tal do neon, como isso. É?
Na verdade, eu tenho elogio a fazer. Sei. Na parte figurina do bloco daqui. Que Livia adora, ela arrasou na roupa, ela usou neon e foi muito bonita. Inclusive, quero ressalvar que ela acabou, não foi com o show. Ela disse que não vai mais fazer shows. Foi mesmo? O carnaval foi a despedida dela. Inclusive, já tentei conversar com ela, mas ela disse que não. Já chegou o tempo dela e aí acabou o show. Uma polêmica também em Porto da Folha, né? Porque é uma das melhores cantoras de Porto da Folha. Epa! Eu quero o Livia Dória aqui, produção, como entrevistada. Viu? Entrevistada pra no saber programa. Saber a despedida dela, por quê, né? Saber assim, acabou ou não acabou? Tá certo? Vamos saber, produção. Se vire. Eu quero que a produção aí providencie Livia Dória já pra segunda-feira. Eu sou ligeiro. Já pra segunda-feira eu quero Livia Dória aqui como entrevistada, tá certo? Pra falar sobre a questão se encerrou a carreira, se não encerrou a carreira, né? Vamos saber disso, vamos tirar limpo. O programa é assim, menino. Segura, Bones. Bones, teve mais polêmica aí? Não? Teve uma minha também, porque todo jeito tem que sair meu nome. Tem. Teve a questão do figurino que eu usei, né? Cadê como carnaval. Aqui? Foi mesmo. Eu acho que eu não mandei a foto pra vocês já pra... Ah, mas rapaz, eu postei no Instagram, então muita gente viu. Foi golpe porque eu saí de diabinha, né? Esse ano. Diabinha! E aí o que aconteceu, né? Eu saí com uma saia jeans. Ui! E aí, você sabe, né? Chamou a polêmica. Chama na polêmica, né? E aí? Causou inveja. Causou inveja. Ah, ainda mais. Eita, que eu vou revelar tudo esse programa, viu? Vai, vai, chama. Eu gosto de assim. Vai, até o microfone ia cair. Vou dizer que eu tô com implicância, gente. Não, olha. Não tá com implicância, não. Aqui é normal. É não? Olha. Porto da Folha viu, acompanhou. Certo. Passei na Praça do Boi, quieto, plena. Passei. Eita. E teve uma pessoa, sabe o que foi que fez? Zombou da minha cara. Mangando na frente de todo mundo. Só quem que na foi? Não vou falar nome, né? Valeu. Não precisa falar, porque a Praça do Boi todo mundo viu. Ah, tá certo, então. Na rua, depois você me diz no bastidor. O recalque é tão grande que usou o mesmo óculos que eu. Pra puxar o trio. Ui! Já sei quem foi. Tá bom, né, gente? Vamos pra cá. Vamos pra cá. Aí, aqui tá bom? Beleza. Sim, e aí? Qual foi a sua reação? A minha reação foi de risos, porque se a pessoa tava tentando chamar atenção, quando eu passei, ficou rindo, gritando, me chamando de palhaço, sei lá o que foi, na frente de todo mundo. Então, ninguém aprovou a atitude daquela pessoa, né? Jesus. Então, na verdade, eu fiz até uma história falando assim, eu agradeci por você fazer isso, porque só mostrou quem você é. Eita, pá, beleza. Teve mais uma polêmicazinha aí? Teve mais uma polêmica. Deixa eu ver outra, viu? A questão do meme também, né? Daqui a pouco. O meme é daqui a pouco. Já tá ali, já. A produção já tá ali. Né? Teve um meme. Teve mais... teve meninas descendo até o chão sem saber dançar. Muitas, muitas. Né? Teve um choro na Praça do Boi. Você tá sabendo do choro? Né? Foi na Praça do Boi, produção? O choro? Na Praça do Boi, não sabe dizer, não. Um choro de uma pessoa, né? Uma pessoa aqui, né? Eu uma fiquei pessoa... sabendo do boato que deu um choro, acho que foi de Cleinã, não foi? Eita, meu Deus do céu. Cleinã chorou? Foi, fiquei sabendo. Não sei por quem. Chora. Eu acho que foi a mulher dele. O quê? O que foi? Eu acho que foi a mulher dele. Que botou ele pra casa? Não, que mandou ele embora. Valei-me, Jesus, produção! Que eu acho que atacaram o Cleinã, sabe? Aí a mulher mandou ele embora e ele chorou. Olha, gente, não se preocupe não, viu? Hoje só foi o primeiro dia dessa... da... Como é que eu posso dizer mais uma vez? Não é técnico de áudio, não. Como é? Sonoplasta, tá bom? Próxima semana vai ter músicas aqui que vai assentar com esse quadro. Porque toda segunda-feira você vai estar aqui. Uma novidade agora, viu? Toda segunda-feira estarei participando do quadro. E você? Namorou ou não namorou nesse carnaval? Não. Oxê. Estou quieto, 2019 entra tranquilo. E foi? Tranquilo desse jeito? Causando polêmica? Ah, mas tomando aí. Tomando a vaga do outro. Do ó, esqueça essa polêmica de roubar macho, não sei o que, ó. Deixa pra não, lá. Rapaz, eu não falei isso, não, falei, meu Deus. Já baixa o programa da segunda retrasada que foi polêmica demais. Que até hoje o povo me para na rua pra falar, viu? Que você... Seu programa é recorde de audiência, então provavelmente muita gente vai ver, né? Olha, essa pessoa aqui, vem pra cá, não gruda muito não, mas vem pra cá. Ele é casado, ó, não vou pensar casado, coisa aí não, casado, viu? Casado, né? Tem problema não. Mas Bones é um parceiro, Bones, mais uma vez quero agradecer sua participação, né? Que reza, é? Não. Se ajoelhou, só tem que rezar, papai. Mas vamos lá. Produção, coloca o vídeo aí que virou meme... Né, a galera aqui no Instagram de Bones Bello, tem muita gente aí, ô bonitão. Compartilhei pra mais de 100 pessoas no WhatsApp ver esse vídeo, Jesus, porque tá me pediram. Vamos lá. Tem aí o vídeo, vamos lá.
comentários de Bones Libélula. Na manteiga. Né? Vamos lá, cadê? Passou manteiga na cadeira que escorregou. Vamos lá! Abaixa que é tiro. Eita, diga, bicho. Repita, repita. Repita, produção, o vídeo. Repita o vídeo, produção. Abaixa que é tiro. Abaixa que é tiro. Na sua... Alô, Camila, minha amiga, parceira aí. Um abraço pra você, Camila. Como é? Abaixa que é tiro. É, é. Sua opinião no Abaixa que é tiro. Abaixa que é tiro. E aí, a sua opinião abaixa nesse que é Abaixa que é tiro? Foi tramado, não foi tramado? Passaram manteiga nesse Abaixa que é tiro aí? Nesse Abaixa que é tiro. Abaixa que é tiro. Tem que falar. Abaixa que é tiro travou, tô contando no carnaval. Não consigo, nesse Abaixa que é tiro, ela quase quebrou, foi o braço. Então, gente, é assim, um vídeo, eu conversei com Camila pessoalmente, inclusive estava com ela ontem, e eu perguntei a ela se foi tramado, se... Não, eles estavam brincando, e ela estava com a cadeira em falsa. Certo. Aí, no momento, eles estavam, tipo, empurrando e voltando com a cadeira, né? Certo. E aí, o que aconteceu? Teve uma parte que ela foi fazer, porque ela empurrava e eles puxavam a cadeira. Aí teve a parte que ela empurrou pra trás, esperando eles puxarem de volta, só que eles não puxaram. Foi mesmo. Aí foi a parte que ela caiu. A música de fundo, eles que colocaram. Foi, né? Da Baixa que é tiro. Aí foi por isso que virou meme. Porque primeiro a música, né, já foi o meme do carnaval esse ano. E com o vídeo de Camila. E inclusive o vídeo de Camila, depois que a gente postou nos stories, o vídeo de Camila foi pra o Entre Amigos, uma página bem famosa. Isso eu vi. No Instagram, com 200 mil seguidores. O vídeo dela já teve mais de 30 mil acessos. Ok, então, estamos aqui com... Aquela ali é Fernanda, amiga dela, que também estava no momento. Fernanda, que... né? Diga aí o nome da galera que estava com ela, diz quem aí. Vamos mais pra cá um pouco, que é pra câmera pegar a gente. Quem fez agora o vídeo foi Daniel de Tininho. Certo. Se eu não me engano, também estava Fernanda, estava JP, que certo. É de Lourdes, que foi o que postou no story, em seguida eu postei também. E aí virou, todo mundo postou depois. Você sabia que, graças a Deus, foram duas pessoas que gravaram. O outro vídeo não veio à tona. Sério? Porque ela caiu de uma maneira... foi. E foi. As pernas abertas. Eita, meu Deus do céu. Quase saiu o tiro. Como é, como é? Quase saiu o quê? Quase saiu a bala agora. Valeu-me, Jesus. Que só diz abaixa que é tiro, abaixa que é tiro. E a bala que ninguém vê. Você queria ver a bala, mano? Eu não. A bala. É igual aquela história, né? Né? O cara olhou pra Bones... Aí disse... O cara olhou pra mim. É, um cara olhou pra você no tiroteio. Aí disse... No tiroteio. Pá, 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 numa festa. Aí olhou pra você e disse... Oh, a bala, Bones. E você... tô abalando, né? Aí, mano, eu já vou adotar. Já vou adotar, abalei mesmo. Abalei, porque o público todo aqui, meu filho, era olhando pra mim, não sei se era elogiando, se era criticando, né? Mas, só sei que eu tava causando. Ok. Então, na semana, essa semana, Bones Libélula vai fazer entrevistas nas ruas, tá bom? Agora que vão dizer que vão invejar... Desde polêmica, mano. Desde polêmica, né? Então, vamos lá. Olha, na semana... Bones Libélula vai fazer entrevista. Bones, quero agradecer, esse só foi o primeiro, né, o quadro nos bastidores, tem mais resenha por aí, pode ter certeza que nossa sonoplastia vem com tudo semana que vem, viu, vem com aquela resenha bem resenheira mesmo. Bones, vai participar da Mesa da Sofrência com a gente? Não, não bebo não, tá naquele dia sai foi tonto. Mas não vai ter fuzil hoje não. Rapaz... Vai participar e acabou, quem manda é sou eu. Valeu, gente. Vamos pro comercial. Quando eu retornar, eu retorno com a Mesa da Sofrência, Erinaldo Muquibel, ao vivo aqui no programa Maicon Carvalho Show. Chama na polêmica, papai, nos bastidores com Bones. Abaixa que é tiro. Você tomou. A Ótica Bela traz mais uma grande novidade para a cidade de Porto da Folha. Agora entregamos seus óculos em apenas 24 horas. Aqui você compra qualquer armação por R$ 99,00. E seu óculos completo dividimos em até 10 vezes sem juros nos cartões, com um ano de garantia. A entrega mais rápida da região, com o menor preço, é só nas Óticas Bela. Estamos localizados na Avenida Minervino de Farias Lima, 1441, próximo à Praça dos Bois. Mais informações 079-9-9854-8738.
Não compre o seu remédio sem antes passar na nossa farma. A mais nova farmácia de Porto da Folha. Temos uma grande variedade de medicamentos, bom atendimento e excelentes preços. Venham conferir. A nossa farma fica localizada em frente ao Banese, no Centro Comercial de Porto da Folha, Sergipe. Fone 079-999-256907. Aceitamos todos os cartões. Organização Silvan Cleide do SAMU. Netfolha é assim. Cliente fiel tem mais velocidade. Conheça nosso plano Fidelidade. A partir de 3 megas, você ganha desconto na mensalidade e instalação gratuita. Isso mesmo, descontos na mensalidade e instalação gratuita. Maiores informações, acesse www.netfolha.net.br ou ligue 079-99807-0269. Plano Fidelidade Netfolha. Faça parte você também. Mobiliar sua casa não é fácil, principalmente quando se procura preço, qualidade e condições de pagamento. Na Mobilar Móveis, os preços são os melhores. A qualidade nos produtos e o atendimento, você já conhece. Temos tudo para sua casa. Quartos, cozinhas moduladas, salas, estofados e colchões com preços imbatíveis. Aceitamos todos os cartões e parcelamos em até 12 vezes. Mobilar Móveis, Praça Caio Feitosa, 1186, Porto da Folha. Fale com nossa equipe de vendas pelo telefone 99974-7910. Mobilar Móveis, transformando sonhos em realidade. Clininha Andrade, Centro de Beleza, Selagem, Botox, Matização, Hidratação, Cauterização, Luzes, Cortes, Pinturas e muito mais. Ligue e marque a sua hora, 99692-4262, Conjunto Padre Marivaldo, Rua C, número 68, em Porto da Folha. Não fique de fora, marque já a sua hora. Bem, aí o cérebro de Del Baiano ficou lá no fundo, né? Beleza, estamos aqui agora na mesa da sofrência, né? Mesa da sofrência com Erinaldo Muquimbel, Kiko, Presepeiro, Guidon Santos vai ter que beber, Bones Libela, pelo menos uma dose hoje, tem que sair daqui. Del Baiano, você vai trabalhar, né? Não pode não, vai trabalhar. Estamos aqui na mesa... Não, você não vai trabalhar, não. E pra começar a mesa da sofrência, eu quero uma daquela, Erinaldo. Vamos lá. Olha aí, tá ligado aí. Aí. Solta o som, menino TVAN. Agora. Essa é pra doer no pé da gaia. Do toca-fita do meu carro. Eita, bobônica, vai. Uma canção me faz lembrar você. Acendo mais um cigarro. E procuro lhe esquecer. Do meu lado está vazio. Você tanta falta me faz. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Opa! Encontrei no porta-luvas um lencinho que você esqueceu. E num cantinho bem bordado o seu nome junto ao meu. E num cantinho bem bordado o seu nome junto ao meu. Mais um assim pros cachaceiros, ó. Amigo, por favor, leva essa carta. Eita! Entrega aquela ingrata e diga como estou. Pode. Com os olhos rasos d'água, coração cheio de mágoa, estou morrendo de amor. Amigo, eu queria estar presente para ver o que ela sente quando alguém fala em meu nome.
Eu não sei se ela me ama, só sei que ela maltrata o coração de um pobre homem. Amigo, se essa cartinha falasse pra dizer aquela ingrata, vai Kiko, vou ficar como? Não vou ficar aqui chorando, pois um homem quando chora, tem no peito, chama com força. Ei, Baguidão, tô mandando você beber aqui. Chorando, pois um homem quando chora, tem no peito, a saudade. Eita! Um abraço ao Idelbrando Siqueira. No repeteco das melhores do bar, dos bares com o Erinaldo Bucbel, aqui na TVN, no programa Maicon Carvalho Show. 996464147. E a gente canta as melhores assim, ó. O tecladista é Del Baiano. Ele só tem venda e boca. Aí lá. Tu és a criatura mais linda e os meus olhos já viram. Você, filho. Tu tens a boca mais linda e minha boca beijou. São meus estes lábios, os teus lábios, e os meus desejos mataram. Pitu, mania de brasileiro, patrocinador. São minhas, as minhas mãos, as tuas mãos, que nos afagaram. Sou louco por ti, eu sofro por ti. Te amo em segredo. Adoro teu corpo divino, que pelas mãos do destino a mim tu viestes. Tenho ciúmes do salto no vale do mar. Tenho ciúmes de tudo. Tenho ciúmes até da roupa que tu vestes. Mais um assim, ó. É a mesa da sofrência com Erinaldo Mukbel. Aqui no programa Maicon Carvalho Show. Segura, Rinaldo! Chama! Oi, garçom! Olhe pelo espelho, a dama de vermelho que vai se levantar. Note que a tua orquestra fica tudo em festa quando ela sai para dançar. Essa dama já me pertenceu e o culpado fui eu da separação. E hoje eu choro de ciúmes, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom, amigo, apague a luz da minha mesa. Pizzaria! Eu não quero que ela Megs, note a melhor de em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa. Hoje vou embriagar-me. Ei, Rojão! Quero dormir para não ver. Alô, Coelhinho! Outro homem te abraçar. Pra doer no pé da gaia, segura aqui no presepeiro. Eita, rola uma dança. Voltar ao passado. Olha. Cantar com os meus amigos e pra você fazer serenata nas madrugadas vazias. De sereno, meu violão molhado, eu cantava em sua janela. Eu era o seu namorado. Coelhinho, eu faço um desafio pra você. Virar três copos desse de uma vez só. Um abraço, vira Liliane Gomes. A lua descia do céu. Eu cantando e você acordava. Alô, com os olhos cheios de amor. Abria a janela e me beijava. Depois de te dar um amor, quase chorando eu ia embora. Ai, se voltasse esse tempo, de poesia acendou de outrora. Dança, gatinho, dança. Um abraço a Liliane Gomes. Ei, Liliane, um abraço pra você. Mais um do repeteco mais amado do Brasil. Dá uma paradinha aí, Arinato, que aqui é tudo improvisado. Ele queria cantar mais uma, mas eu tô sabendo que um cara tá uma música aqui. E aí, Kiko, tá gostando?
adorando demais. Mas me diga, e Xena? Dá pra dizer, eu tenho pra mim que eu vou trocar Xena pro Libelo lá. Yeah. Vai trocar o quê? Xena, ela tem uma espada. E Libelo, ela me ajuda a voar, né, Libelo? Senta aí, Libelo, pelo amor de Deus. Vixe, mas tem com uma... Essa é? Sentada, aqui é a mesa da sofrência. É. Vá. É? E aí, Guidon? Bom. Bom? Bom. E aí, Guidon? Bom. É bom? É o programa. É? Você é bom? Uma delícia. Ai, é. Tem aquele... Ai, delícia. Valeu, meu. Eu só vou cantar se ele me der um selinho hoje aqui no programa. Quem? Kiko? Vai ter selinho ou não vai ter selinho? Mas a criança gosta de mim, já baixa de um irmão de água. Puta que pariu. Produção, mas vai ter selinho ou não vai ter selinho? Faça o biquinho, não, faça só o biquinho. Vá, só o biquinho, Kiko. O biquinho, Kiko. Eu deixei com meu filho, Kiko. É, é. Vamos lá. Vai, Del. Del, vai. Uma cervejinha. Vamos lá. O selinho, o selinho. Tem que ter o selinho. Tem que ter o selinho. Vai ter ou não vai ter? Vá, vá. Eu seguro. Venha, venha. Vem, vem, Kiko. Meu Deus, ele hoje tá difícil. Calma, daqui pro programa. Gente, levei um fora em rede nacional. Eita! Levou um fora. Escorregou em quê, produção? Acaba ele que veio com chifre aqui, tá vendo? Ele escorregou em quê? Na manteiga. Sabão. Na manteiga. Canta! É aquela lá. Vou cantar a música de Romântico Safadeza, só que é minha paródia. É, ele mudou de ideia. Ó, então um beijo no Dê logo. Ei. Já tô cansando já da sua manha. Ai, vai. Vá. Faça aquele solo Del Baiano, aquele solo... Romantismo ao vivo. Olha, essa música que eu vou cantar, Romântico Safadeza, vai ser pra ele, viu? Vá, vamos lá. Vá, chama. Vai, chama, Del Baiano. Me conquiste primeiro. Vou conquistar, não se preocupe. Vai. Eu não te amo, muita gente sabe. Já deu prova em forma de chifre em você. Quem olhar pra mim não vê maldade. Maldade, só na hora de trair você. E daí que eu sou gostosa, que eu desço mas ganho na festa. Se sou quem garra a pariga, não lhe interessa. Sabe por quê? Eu não te largo. Além de feio, ainda é cor do corpo armado. Paga minhas contas. Sabe por quê? Eu não te largo. Além de feio, ainda é corno conformado. Sabe por quê? Você não me deixa. Paga as minhas contas, ainda faz a minha feira. Vai me beijar, eu te largo. Ai, que fedor de barco. É o pinto que ele bebe. Tira seu tolinho. Viado, você é pior que macho, viu, meu filho? Eita! Estou não. Pipi paparapara. Ei, é igual. Na manteiga. Peraí, me presta aqui. Como é? É corno, é conformado? Como é? Quem é o cantor? Essa rapariga safada aí, mano. Canta mais um, Erinaldo. Erinaldo Moquivel. Ô, Kiko, estão pedindo aqui a galera, Liliane e uma turma aqui pedindo pra sair o selinho até o final do programa. É, viu? O selinho. Selinho. A turma tá pedindo rede nacional. Selinho. Aqui. Que dó, meu filho. Você é muito parado. Sai ou não sai? Ele não vai, não. Vamos. Depois de um coice de muda desse. Chamado de corno. Formado. Será que sai o selinho até o final do programa, não? Vamos lá. Puxa, DJ. O nome dele é Del Baiano. Quem é o cantor? Alô, Ronaldo! Chora, menino! Erinaldo Moquibel, um show de ritmos ao vivo. Vai com Carvalho Show TVAN. Vem cantar comigo. Quanto mais eu penso em me deixar. Eita, que dói! Mas eu sinto que não posso. Pois eu me prendi à sua vida, ao romance.
muito mais do que devia. Quando a noite de regresso você briga por qualquer motivo, confesso que tenho vontade de ir pra longe pra nunca mais te ver. Vá, vá agora. Oh, meu amado, porque brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. A minha paz estou perdendo. A nossa vida deve ser de alegria, pois eu lhe amo tanto. Olha, chora, coração apaixonado. Já não consigo esquecer as tolices que você diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Chama, tenho a impressão do amor que um dia existiu entre nós. Hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora. Deus. E eu me desespero. Chama. Só me resta pedir sua ajuda. Pedir que você não me deixe, meu amor. Oh, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando. Sulipa é o tira-gosto. A minha paz estou perdendo. A nossa vida deve ser de alegria, pois eu lhe amo tanto. Chora, coração. Estão pedindo aqui meus amigos de bar com Zezo. Estão pedindo aí meus amigos de bar. Vai sair agora. Alô, Nick. Na manteiga. Eita, é o quê? Na manteiga. Atenção dos amigos de bar, Erinaldo. Não, essa rola pelo vídeos. Menos. Essa pelo menos um abraço. Não saiu o selinho, mas um abraço. Eu queria... Ou então se os dois dançassem agarradinhos. Comigo assim, ó. Meus amigos de bar. Eita. É hora de ir. Já não dá pra ficar. Quero me desculpar. Eu tenho que sair. Meu amor já ligou do meu celular. Ele está com saudade, morrendo de vontade. Suspende a saideira, por favor. Vou tomar uma dose de amor. Se meu amor me chama, lá vou eu me embebedar de amor, cair nos braços seus. O nosso caso é pura emoção, amor que foi direto ao coração. Seu corpo tem calor e me aquece, seus beijos me enlouquecem e me mata de paixão. Sim, eu tô vendo que se apertar muito, arrocha, vai sair o beijo, viu? Arrocha, Bones. Chama aqui, isso. Chama, viola. Eita. Eita. Meus amigos de bar, é hora de ir. Vai. Já não dá pra ficar, quero me desculpar, eu tenho que sair. Meu amor já ligou no meu celular. Vai, ela está com saudade, morrendo de vontade, querendo me amar. Prepara o copo comigo assim. Suspenda a saideira, por favor. Tomar uma dose de amor. Eita, que hoje se meu amor me chama, me embebedar de amor, cair nos braços seus. O nosso caso é pura emoção, amor que foi direto ao coração. E me aquece, seu beijo me aquece e me mata de paixão. Cruz credo, Ave Maria. Estão dizendo aqui, olha a felicidade de Guidon. Olha a felicidade de Guidon. Tá vendo? Eita! Pedindo, tu, pra! Aqui é assim, é tudo ao vivo. Mas rapidão aqui, Arinaldo, pra puxar mais uma. Me diz uma coisa, peraí. Se você fosse. É, se você não for, só você não vai. Você vai? Se eu for, não vou. Se eu for, eu voltarei.
Uma declaração de amor pra Libélula. Na manteiga. Eu queria ser um vagalume. Pra alumiar todos os seus caminhos. Mais uma, mais uma, vamos lá. Até a televisão lá atrás parou. A do jardim da borboleta, da Libélula, como é? Vocês que curtem sempre o programa do Michael Cavalho, sempre é uma brincadeira, sempre esse cara espetacular atrás, sempre com a TV AN, meu amigo Clinan. Mas o que eu posso dizer à Libélula, que ela sempre foi uma flor, mas hoje está parecendo um jardim. Deu uma... Eita! Olha, rapaz! Tá o jardim e você, Bonis, gostou dessa... Amei, né? Porque eu achava que 2019 terminar o ano sem um namorado. Então já declaro aqui oficialmente Kiko, meu namorado. Epa! Rede Nacional! Me morda, minha porra! Tchup, tchup, tchup! Falei-me que ele cai por cima de mim. Tô bem, Bajé. Mais um, Erinaldo Muquibel. Vamos lá. Quem é o cantor? Vamos botar, vamos sentar. Volta a mesa. Volta a mesa pra cá. Cadê a mesa? Bora, produção. Traz a chama mesa pra cá. Chama com força, Maicon Carvalho. Traz a mesa aí, Kiko. TV AN. Kiko, Erinaldo traz a Muquibel, mesa. Da mesa da sofrência. Mais um, Adel. Vamos sentar. Coração chonado, prepare o coração pra essa canção. Vem, aí. Eita. Olha pra lá. Vem cantar comigo assim, ó. Fazia um dia já bonito. Eita, agora. Quando ela chegou. Tá. Faz encenação da música. Trazia no rosto as marcas e o sol queimou. Disse que estava cansada e sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou seu passado de aventuras, onde ela passou. E eu cenei o meu conceito, com amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia sem motivos, ela me falou: vou me embora dessa casa e do seu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. O teu pão e tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. O romance tá rolando solto. Na curva daquela estrada, ela então sumiu. Era como folha seca que vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: tem uma mulher. Fale, pô! Ô, coração! Na manteiga. Mais uma! Mais uma! Quem é o cantor? Um show de ritmos, Erinaldo Muquibel, ao vivo, TV AN, Maicon Carvalho Show. 996464147. Vamos cantar comigo essa canção. A lua inteira agora um manto negro. O fim das vozes no meu rádio. Oh, oh, oh. São quatro ciclos no escuro, desertos do céu. Quero um machado pra quebrar o gelo. Quero acordar do sonho agora mesmo. Quero uma chance de tentar viver sem dor, pra cantar com o Erinaldo Muquibel. Sempre estar lá e vê-lo voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre estar lá e vê-lo voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo e vou lembrar do tempo de onde eu vi o mundo azul.
teve a ele, Michael Carvalho Show, Erinaldo Luquibel. Volta o romance aqui, ó. A fase do acasalamento. Real, ué. A trajetória escapou riscando as nuvens queimam seu nariz azul. Desculpa estranho, eu voltei mais puro do céu. A lua ao lado escura sempre igual. Disfarça solidão é tão normal. Desculpa estranho, eu voltei mais puro do céu. Sempre está lá. Ele voltar, não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre estar lá e vê-lo voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo e vou lembrar Erinaldo do tempo de onde vivo. Eu vi o mundo azul. Só a perninha, como é a perninha? E voltar, não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sei que está lá e vê-lo voltar. O tolo teme a noite, como a noite vai temer o fogo. Vou chorar sem medo e vou lembrar do tempo de onde eu vi o mundo azul. Um abraço a Claudeva e Sérgio curtindo, um abraço. A Silvânia Santos também. Erinaldo Muquibel ao vivo aqui no, na mesa. Obrigado. Da sol. Aqui rola de tudo, menino. Agora, se prepare só, toda segunda-feira. Kiko e Libélula. Já foi assumido que Kiko é namorado de Libélula. Né? Já... Anel de compromisso. Tira, não, vai. Não. Um anel de compromisso. Kiko, um anel de compromisso. O um anel. Que dom, fala alguma coisa. Na manteiga. Vai, um anel. Bota um anelzinho, bota. Pra nós ver, tem que ser um caso de boa. Bota, Kiko, um anelzinho, vai. Esse aqui, Kiko. Vamos. Aquela música, Erinaldo, na hora... De colocar, aí tem um assim, você faz o que eu respondo. Eu prometo. Vá. Por incrível que pareça, né? Vá. Mas eu vou chamar. Vá. E vou adquirir. Valeu, que ele não tá conseguindo. Um prostituto. Na manteiga. É depois. Do jeito que é folgado. Bote logo aqui. Depois, calma. Aqui, mané, ó. Vai. Vai. Casamento Marco, Del Baiano. Do jeito que ele é magro, tem que botar na cintura. Vai. Vai, chama, Erinaldo. Oi. Oi. Casando ao vivo. Você aceita minha margarida vermelha azulada. Mais uma vez, do tempo que você me traiu. Eita porra. Não tem nada a ver do que você fez, o que deixa de fazer. Mas eu lhe amo. Você aceita casar comigo? Então, a linha está errada do dedo. Aceita ou não? Aceito. Sendo que você aceita ser corno pro resto da vida. Epa! Com a música dessa, Erinaldo Muquibel, chama na sofrência, meu irmão. Beijo, rapaz. Depois dessa, a gente sela com o Zé da Recaída. É a mão, rapaz. Beijo, a mão, beijo. Vá. Se tivesse com gosto de cachaça, eu ia até se vir de tirar. Vamos embora. Zé da Recaída, é essa? Chama, Del Baiano. Sua. Ao vivo. Vai. Na manteiga. Vai, Boni. Só um pouquinho, Boni. Tá? Chama o menino com o final do Mokibel, tocando vai, tudo, um show de ritmos. É, vamos pra nós. TV AN. Há mais de duas horas ensaiando uma recaída. Número já tá na tela, é só apertar o verde que liga. Ou me ver, uma dose pra mudar minha vida. Da melhor que você tem, pra ver se com inspiração brinde, e o de pá ela vem. O empurrãozinho o que brinde. Falta, ai, ai, ai. Copinho da Pitu, Maria pra do Zaceiro. Pra completar essa chamada. Vá, brinde, o brinde, acabou. Atende aí, vai, o brinde. O Zé da Recaída tá ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo, cê me chama
de benzinho. Atende aí, o Zé da recaída, tô ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de benzinho. Dança, filho, dança. Arrocha, menino. Vou derrapar a cabeça, velho. Há mais de duas horas ensaiando uma recaída. Número já tá na tela, é só apertar o verde que liga. Vou viver uma dose pra mudar minha vida, da melhor que você tem. Pra ver se come inspiração e hoje pra ela vem o empurrãozinho que falta, ai, ai, ai. Pra completar essa chamada, atende aí, o Zé da recaída, tô ligando aí. Eu não tô nem aí, se salvou meu nome assim. O importante é que ao vivo cê me chama de benzinho. Atende aí, o Zé da recaída, tô ligando aí. Mas se salvou meu nome assim, o importante é que ao vivo cê me chama de benzinho. Arrocha, menino. É Magno? Então fica só. Quem é o cantor? Agora sim, eu não fico conformado se não tiver pelo menos uma bituquinha. Ave Maria. Depois você tirou o chifre do trabalho, não. Bota o chifre. Pode arrochar, Eriraldo. Vou tocar agora, Silveira. Vai. Deixa daí seu ponto daqui a pouquinho. Chama, menino. Vai. Bota o chifre, safado. Vem por Inaldo no lugar. No começo eu entendia, mas só era cama, não tinha amor. Eita, bomba. Lembro quando você dizia, vou desligar porque ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Tinha lugar. Quero agradecer a Pizzaria Meg, beijo, lindinha, aluguel de roupa de casamento. Coração não tá mais acedando. Bom demais. Só metade do seu te amo. Alegria, é uma ciumeira atrás da outra. Eu que dividi seu corpo e sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Eu que dividi seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. Ei, meu irmão, olha, quero desafiar a você que toma pitu, mania de brasileiro. O Kiko tá desafiando aqui pra ver quem bebe mais dos dois aqui no programa. Quem bebe mais, tá bom? O Kiko tá desafiando. No começo eu entendia, mas só era cama, não tinha amor. Lembro quando você dizia, vou desligar porque ela chegou. E a gente foi se envolvendo, perdendo medo. Não tinha lugar e nem hora pra dar um beijo. Coração não tá mais aceitando. Só metade do seu te amo. Corinaldo Bucurinho. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. É uma ciumeira atrás da outra. Ter que dividir seu corpo e a sua boca. Tá bom que eu aceitei por um instante. A verdade é que amante não quer ser amante. Chama com força. Ei, papai. Chama na polêmica, chama na sofrência e desliga. Desliza onde, papai? Aonde é que o negócio desliza aí? Onde é? Valeu, minha onde? DJ. Vitela.
Na manteiga, é na manteiga. Olha, estamos aqui com... Na manteiga. Erinaldo Muquibel ao vivo, Boni Lisbelo lá, Libelo lá, né? Eu não tô acreditando no que meus ouvidos estão escutando. Repita aí, produção, vá. Eu não tô acreditando no que meus ouvidos estão escutando. Na manteiga. Aí, tá vendo? É na manteiga. Quero desafiar mais uma vez a você que bebe, tá bom? Se dirigir, não beba, mas se beber, me chame. Ô, se dirigir, não beba, e se beber, chame Kiko. Quer reza, é? Né? Você quer reza? Você quer reza? Se tiver, ó o santo que bebe, pode vir com o. A galera tá pedindo homenagem ao Kiko, a música Desça Daí, Seu Corno. Chama na sofrência, vamos embora. Vocês podem, né? Vocês nem subiram ainda, já querem descer. Né? Vamos embora! Chama Del Baiano! O nome dele é Boni Lisbelo lá! Ele dá um novo que dá um show de ritmos pra cantar. Olha, Coelhinho, topa o desafio! Coelhinho! Certo! Olha, quero mandar um abraço aí pra galera na pizzaria Legs! Alô, Zezinho, a melhor pizza da cidade, viu? Empurrando tudo, vai. Tentando se jogar. Falei-me, meu Deus! Eu fiquei sabendo que foi ganha da sua amada. E a desgraçada fugiu com o carreteiro. Ela vivia na mesa do cabaré. E os seus amigos tentaram lhe avisar. Mas meu amigo, você pode sair dessa. Saia já dessa agonia. Então vem pra cá, vem. Vai, amigo. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, quer guiar. Você levou, foi cair, não foi asas pra voar. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, desça daí. Desça daí, seu corno, quer guiar. Você levou, foi cair, não foi asas pra voar. Você não é borboleta, não vai voar nunca. Quero agradecer aí, né, a toda a galera da produção, Marcelo Souza, diretor do programa, tá apresentação do bonitão aqui, Maicon Carvalho, tentando na se coloplastia, jogar. Ele, eu fiquei sabendo que foi gaia da sua amada. E na produção e de vídeo, como é que chama? Com carreteiro, ela vivia na mesa do cabaré, e os seus amigos tentaram lhe avisar. Mas meio assim, você pode sair dessa. Vamos embora! Dessa agora, vem pra mesa do bar, vem aí, simbora! Valeu! Desça daí, seu corno, desça daí! A melhor! Desça daí, seu corno, desça daí! Desça daí, seu corno, caminhar! Você levou fogo aí, não foi asas pra voar! Desça daí, seu corno, desça daí! Desça daí, seu corno, desça daí! Desça daí, seu corno, quer guiar. Você levou, foi cair, não foi asas pra voar. A rocha, menina. É, Erinaldo Muquibel. Daqui a pouco vamos tocar mais duas. Tá chegando já o horário do nosso programa. Esse programa maravilhoso. Né? Tá gostando, né, Guidão? Vamos tocar mais duas aí, Erinaldo. Erinaldo, eu vou pedir... Fora essa que eu vou pedir, você toca mais duas da Sofrência. Eu quero lhe pedir uma música, certo? Estamos na mesa da Sofrência, na brincadeira, mas é uma música que eu gosto muito. Na é a manteiga. Música que fala em Porto da Folha, que você tem. Eu quero que você toque essa música. Vamos nós. Né, homenagem a todos os buraqueiros de coração, a esse povo, né, que eu gosto de verdade, essa cidade maravilhosa, né, todos os buraqueiros. Aqui é todo mundo buraqueiro, né? Não pode... Ah! Como é que chama? Ah! Né, toda a galera, todos os buraquinhos, Cleinan, a cabeça já é achatada ali, né, Cleinan, é cearense, né, aquele aeroporto de Pioi. Isso é. Vai no Mix, buraqueiro também, né, vai no Mix, buraqueiro, Anselmo nem se fala. E você, ei, e você, é buraqueiro? É uma bitona! Canta aí! Porto da Folha, meu lugar, não é isso, não? Isso mesmo, vamos que embora. Vamos. Erinaldo Muquibel. Chama aqui. Ei! Um abraço a Valesca e Vanessa, amantes dessa canção. Eita, Porto da Folha. E aqui vai a minha humilde homenagem à nossa querida Porto da Folha. A rainha das vaquejadas. Terra abençoada por nosso Senhor Jesus Cristo e Nossa Senhora da Conceição. Um abraço aos meus conterrâneos desse país inteiro.
teus raios de sol. Olha a música. Quentes dourados, rodeada de serras e vaqueiro encourado. Alô, Julinho, lá Nete Folha! Patrocinador oficial do nosso programa. Na serra, Nete Folha é a melhor. O galo campina anunciando a manhã tão bela. Quantas saudades das belas tardes que brincava na matriz. Eu dali muitas vezes vi a procissão e o povo acompanhando. Ai, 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 ao som da banda que tá saia tocando, assim, o soar dos sinos, Maria abençoando. Quero voltar, meu Deus, pra esse lugar. Canta os buraqueiros. O meu coração chega a palpitar deste chão varonil. No coração do Brasil, Porto da Folha é o meu lugar. Nas águas do Rio São Francisco vou me banhar. Quilombolas, chocós e vaqueiros, sou buraqueiro de encher e mear. O tempo passou e hoje me resta recordar dos natais, o corri a rodar ao som do vinil nos bares tocando. Com todo carinho, o sapatinho, a mãe ia calçando. Dava-me um beijinho e eu saía pulando. Coisas da infância que pra sempre vou lembrar. O meu coração chega a palpitar neste chão varondio. No coração do Brasil, Porto da Folha é o meu lugar. Nas águas do Rio São Francisco vou me banhar. Quilombolas, chocós e vaqueiros, eu sou buraqueiro. Bravo. De encher e mear. Eu hoje senti, alô, Julinho, uma tremenda falta de lá. Do pirão de peixe, o Guarani a jogar. As madrugadas, Maurício aboiando. A melhor é a pizzaria Megs. Nas madrugadas, a Marinette vinha chegando. Parece até que eu estou sonhando, lembrando quando mandava bilhetinho pra namorar. Canta os buraqueiros. O meu coração chega a palpitar neste chão varonil. O coração do Brasil, Porto da Folha é o meu lugar. Nas águas do Rio São Francisco vou me banhar. Quilombolas, chocós e vaqueiros, valeu. Eu sou buraqueiro de encher e mear. Um abraço ao grande Julinho Nete Folha, incentivador da cultura local. Um abraço, Julinho. É, vai ter Zé Ramalho ainda aqui. Vai ter o desafio daqui a pouco, eu e equipe cantando Zé Ramalho. Daqui a pouquinho o Zé Ramalho vai cantar. Oh, garoto de aluguel. Vai cantar mesmo? Um abraço a Gisélia, um abraço, Gisélia. Olha, pizzaria Megs, a melhor, viu? Um abraço ao Zezinho. Isso. Na manteiga. Na manteiga. Valeu, Arinaldo, essa música bonita. Então tem um desafio. Obrigado. Aqui. Né? Tem um desafio aqui. O pior é que Guidon não fala nada, Guidon fica parado de braço. Tá com... Ei, gente, não, peraí. Eu não poderia deixar de falar uma coisa. A gente aqui era assim de primeira, olha. Olha, agora Guidon tá é com frio. Valeu, Cleinan! Conseguimos, até que enfim conseguimos um ar-condicionado de 18 BTUs, né? 18, 20, 9 mil. Alô, Juninho da Nete Folha, um abraço! Valeu, Juninho! Ei! Né? Alô, Juninho! Juninho deixou a turma fresca aqui, viu? E tem outra, viu? Ó, gente, você tá vendo esse programa maravilhoso aqui? No fim do mês eu tenho que pagar a Cleinã também, viu?
Então, pra vocês quererem esse programa durar... É? Não quero dinheiro mesmo dos patrocinadores. Olha, você aí que quer ser patrocinador do nosso programa, tá bom? Liga pra mim, 9929-2489. Produção, se puder botar meu número aí, fica à vontade. Hã? Na manteiga. 9929-2489. Tô precisando de patrocinador pra arcar com compromisso aqui com o nosso amigo Cleinão, senão a careca dele vai cair mais um pouco e não vai deixar nós fazer mais o programa, viu? Quem é o cantor? É Kiko agora, agora é Kiko. Chico Lopes. Chico Lopes. E aí, como é? Vai ser o desafio? Vai ser o desafio. Eu começo ou você começa, Kiko? A música. Bora, Kiko. Declaração de amor. Eu começo, pronto. Vai ser declaração de amor. Eu canto um trechinho e outro. Vamos lá. É Lá menor. Você sabe o que é Lá menor? Sei. Lá em casa. Aqui, a casa é pequena. Vamos, Jorge. Vamos embora. Desafio Irinaldo Mukbel. Preciso de patrocínio pra continuar com o programa. Aqui é assim. Até Guidon vai patrocinar. É. Michael Carvalho Show. Olha. Toma dose. Quatro. Não, você tem que ser tudo com quatro. 24, 34. Baby. Oi. Oi. Dê-me seu dinheiro que eu quero viver. Na sequência tem isso. Dê-me seu relaxo que eu quero saber. Pouquinho. Quanto tempo falta para pouquinho te esquecer? Quanto vale um homem para amar você? Na manteiga. Minha profissão é suja e vulgar. Quero um pagamento para me deitar. Junto com você estrangular meu riso. Dê-me seu amor que dele não preciso. Daqui a pouco, alô de Carlos. Um abraço pra você. Só figura boa. Agora ele, a voz Zé Ramalho. Beijo. Nossa relação acaba assim. Como um caramelo que chegasse ao fim. Uma boca vermelha de uma dama louca. Pague meus direitos da sua roupa. Deixa a porta aberta quando for saindo. Você vai chorando e eu fico sorrindo. Quando eu passo amigas que tudo foi mal. Nada me preocupa de imaginar. Eita! Esse é Zé Rasgado, viu? Zé Rasgado. Bem, bem. É normal, viu, gente? Isso acontece nas melhores famílias. O caramelo que chegasse ao fim. Olhe pra ela, a libélula. Uma boca vermelha de uma dama louca. Pague meu dinheiro e vista sua roupa. Oi? Deixa a porta aberta quando for saindo. Você vai chorando e eu fico sorrindo. Encontrei com as amigas que tudo foi mal. Nada me preocupa de imaginar. Vai. Eita, menina. Essa é a mesa da sofrência. Alô, Lidinha. Aluguel de roupa, chamei nossa farma. Loja Ser Chique, Ótica Bela, Açaí Mais, Mobilar Móveis, Cleninha, Salão, Centro de Beleza.
e Pitu Mania de Brasileiro. Esses são os nossos patrocinadores. Estão perguntando. Perguntaram aqui quantos dentes você tem. Quantos dentes você tem? Obrigado pela resposta, muito bom. E aí, como é aí a produção? Como é o horário de encerrar? Beleza? Estamos na hora. Mais uma para encerrar com o Erinaldo Muquibel. Mas antes de encerrar, tem que ter o prometido da noite. Tem que ter! Eu não tô acreditando que meus ouvidos estão escutando. Tem que ter, só o biquinho. Olha, filme. Agora sim, um biquinho, vá. Vai. Só o biquinho. Vá. Só o biquinho. Vamos vai. Aplaudir. Vai. Só o biquinho, assim. Vá, vá. Tchananã. Tchanam. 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 Doutorzinha, doutorzinha, meu Deus. Vamos. Ô, louco, bicho. Bora logo, rapaz. Tem o Wilson vai aí. Wilson vai. Ei, ei. Oi. Vai lá. Gente, pra você ver que o programa da gente não tem preconceito. O programa da gente é aberto pra todos. Todas o quê? Del tá aqui, né, Del? Não tem um preconceito. Né? Né? Erinaldo, Nutel, Guidô. Kleinan, né? Tá ali. Né? Também, Vânio Mix tá ali, Anselmo. Ei! E agora? Oi! Agora vai! Será vá. Que vai sair o seu? Só o selinho, vá! Vá! Só o biquinho! Só o biquinho! Será agora. Que vai sair o selinho? Vá! Eita! Vamos aplaudir! Rapaz! Vai, epa! Olha, gostaria de mandar uma camiseta pra vocês. Vou mandar o meu número aí, meu zap zap, viu, Ed Carlos? Beleza, vou mandar agora. 29, 24, 8, 9. Epa, pegou não. É, tem que fazer outro. Pegou não. Vá, tem que ser daqui, vá. Vá. Vá, rapaz. Beija. Vá. Onde passa um boi, passa uma boiada. Passa um cardume de peixe. Não se sobe. Passa um boi, passa uma boiada. Vai, rapaz. Tá filmando, ó. Vá. Peraí. Não bota a mão no meio, não. Fica assim, ó. Pra pegar bem na câmera. Vá. Vá, rapaz. É, eu sou promotor. Vá. Pra quem não quer beijar, o segundo selinho da noite, viu? Tem um ditado que diz: deixa pra mais tarde, que se assim o povo não vê. Vai, rapaz. Ei. Vai. Rapaz. Segundo informações, chegou aqui, ele disse que eu sou promotor do advogado de uma das vítimas. Que isso foi beijo técnico. Próxima semana, segunda-feira, vamos fazer o casamento ao vivo aqui de Bones e Kiko. Eu não tô acreditando que meus ouvidos estão escutando. É, vamos fazer ao vivo. E se a conversa foi boa, ele não dorme em casa hoje. Gente, pra encerrar o programa, deixando vocês com gostinho de quero mais, quero agradecer a Deus por mais um programa, você que ficou ligadinho até agora. Bones... Próxima segunda, tamo aqui de novo, né? Não vai correr não, né, da raia? E aí você, bonitão?
Obrigado pela resposta. Valeu, Elinaldo. Del Baiano, toda a produção, Vânio Mix, Anselmo Souza, Cleinan Lima e dança, como é o nome gatinho, dela? Dança. Como? William. Ai, já falou, mano. É muito amor envolvido. Me morra, minha porra. Chama, Elinaldo. Vai. Tchau. Tchau. Quero agradecer tchau, imensamente tchau, a agressão do Anselmo, tchau, a técnica do Vânio. DJ, nosso, tem aquela boatezinha aqui no brega. Nosso dono da nave, Cleinão, agradecer ao Julinho da Edfolha por incentivar vai, sempre a todos tchau, nós. Agradecer ao Maicon Carvalho Show. Valeu. E abraçar todos os amigos que estiveram conosco até agora no nosso show. Chama, papai. Vai. Nos escurinho do cinema. Tchau, tchau, amor. Eu vou embora. Eu sou tão claro que não tô nem me enxergando. Tchau, tchau, amor. Chegou a hora de me despedir, de dizer adeus e beijar pela última vez os lábios seus. Então não chore, vai. Valeu, galera! Por favor, não chore, se não quer me ver chorar também. Pois é muito triste um adeus para quem ama alguém. Vai! Como eu, que já não tempo vai sem ter você. Depois do se amanhã, assim distante, o que é? Tchau, galera! Eu canta comigo, vai! Vai! Tchau, amor! Até o dia quando eu aqui voltar. Acenda a luz. Tchau, amor. Oh, meu amor. Não vá outro se entregar. Valeu, gente. Um abraço, TVAN. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. E até segunda-feira, se Deus quiser, se Deus nos permitir. Valeu, tchau. Tchau, tchau. É, amanhã tem jornal normal, hein? O Kiko Presepeiro e toda a galera massa. Valeu, gente. Vem aí um novo programa na TV AN. Aguardem, viu? Que eu cheguei, cheguei chegando, bagunçando a zorra toda.